Olá, boa tarde. Me chamo Marisa. Estou aqui para mais um Fio às 5 em Pontos. E hoje nós vamos viajar bastante, porque a bordadeira convidada, ela nasceu aqui no Brasil, mas ela está morando lá no Canadá. E os dois convidados já chegaram. Nosso querido Tiago da Serrinha, Tiaguinho, amado, um ser de luz e um músico grandioso. Que eu tenho a alegria de ter como amigo, parceiro. E depois eu vou chamar a nossa querida Clara. Então eu vou chamar o Tiaguinho para começar com uma música. Saudade, nego, que saudade, nossa. Oba! Ai, que saudade. E aí, Marisa? Que saudade, hein? É de Caramba! tempão, né? Pô, nossa! O que está acontecendo? O mundo está ao contrário e ninguém falou, como diria. Não Pois é, é não? Mas está todo mundo é para ver se a gente aprende. é. Alguma coisa a gente tem que estar É. tá aprendendo. Está todo mundo bem? Filhote está bem? Melhor está bem, tá uma figura. Gente, o Joaquim deve estar enorme. Tá enorme, falando altos diálogos É. filosóficos, com palavras articuladas, com conjugações verbais, cheia de. Todo preocupado com a língua portuguesa, com 3 anos de idade. É muito louco, porque ele começa a falar um negócio e ele não sabe a palavra, aí ele para e fala: "Não sei, papai." Não sei, papai. É muito impressionante que ele percebe que está errado. É, não é? Ele percebe que ele não consegue passar dali se ele não sabe a palavra. Quer dizer que a É cabeça muito impressionante. dele está longe, mas o vocabulário ainda não permite. Mas o pensamento dele está lá na frente. É, exatamente. A cabeça dele está lá em outro lugar e ele tenta falar e não sabe. Ele para, começa de novo. É muito impressionante como ele monta. Que coisa fofa. E tem uns pais tão amorosos, tem um pai maravilhoso como você. Isso aí é um Ô, meu privilégio para ele. filhotinho. Muito fofo. Ele participa direto aqui das minhas gravações do YouTube. Às vezes eu tô aqui, eu tô gravando aqui, ele entra no meio da gravação, eu paro, vou embora. Atendi ele, brinca um pouquino, daqui a pouco ele volta, eu termino de gravar. Que isso? Tiago, É isso aí. fico contente, viu? Você é um querido, Sou grato. é uma pessoa que eu considero e admiro e sou fã, né? Eu estava Oh, outro dia é recíproco. que a gente foi no lançamento do seu CD lá na Gávea, há pouco tempo, né? Foi o lançamento do meu primeiro show ao vivo. Foi, ainda não foi. Eu ia começar. Eu fiz o primeiro, fiz o segundo e começou a crise. Foi mesmo. Foi bem. Aí, interrompeu um pouco, mas daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta. Então você que traz aí esse axé da Serrinha, né, que Ó, com esse tema. você que corre mundo, o que que você trouxe pra gente? Olha, eu fiquei com o tema da live na cabeça, né? Do fio, né? Do fio das cinco. E lembrei que eu tenho uma parceria com o Chico Alves, chamada Fiandeira. Aí eu vou cantar essa música inédita, música de Thiago da Serrinha e Chico Alves. Bordadeira da ilusão, rendeira que me rendeu, as linhas do meu destino, pintou, bordou, teceu. Cada passo nessa vida é tempo para colher. Um desejo cristalino, mil botões para cozer. Dona Fia, fiandeira, Dona Fia, fiandeira, me ensina a desfiar o fio dessa fieira. Dona Fia, fiandeira, Dona Fia, fiandeira, me ensina a desfiar o fio dessa fieira. Quando é forte o coração, a linha nunca arrebenta.
agulha jamais entorta, o pano não se acinzenta. Mãe senhora, meu divino São José, quero ser sempre novelo no retrós dessa mulher. Dona Fia Fiandeira, me ensina a desfiar o fio dessa fieira. Dona Fia Fiandeira, me ensina a desfiar o fio dessa fieira. E... Ai, que carinho! Eu tô muito emocionada. Eu tô muito, porque... Nossa, eu fui lá no Morro São José, eu lembrei da Tia Maria. Nossa. É, essa música tem isso, né? Essa música tem isso, Tiaguinho. A Tia Maria gostava de cantar, né? Como é que é? Agulha puxa a linha, na volta que o novelo dá. Agulha puxa a linha, na volta que o novelo dá. Muito bom. Ficava essa coisa do fio e o Chico Alves veio com essa primeira ideia. Nossa. Dona Fia Fiandeira, me ensina a desfiar o fio dessa fieira. Essa música. Aí eu fiquei com essa. Vocês vão gravar. Esse fio é o fio do destino, né? É incrível. É muito linda, muita poesia. Quando é que vocês vão gravar isso, Tiaguinho? Eu vou bordar essa música. Eu ainda não gravei. Ele também não. Tem uma moça em Belo Horizonte querendo gravar. Ela me pediu, mandei para ela, não tô lembrando o nome dela agora, que ela falou comigo já tem um tempo. Eu já mandei e aí nunca mais nos falamos. Mas ela tá com essa música lá. Então, em breve ela deve pintar aí. Ah, Thiaguinho. Gravado em algum lugar. Eu quero gravar assim que eu terminar um projeto que eu tô fazendo agora aqui de marketing digital, essas coisas do YouTube e tal, eu vou começar a lançar um single por mês. Isso aí. Aí eu vou gravar tudo aqui em casa, eu vou gravar tudo. Você tá? A gente vai fazer uma brincadeira. Ilha ainda? Não entendi. Você tá morando na ilha ainda, da Gigoia? Tô na Gigoia. Ai, quando isso passar, eu queria ir, Tiaguinho, eu preciso. Ah, vai adorar. Pô, venha. Eu e Fernando. Muito bom aqui. Tem altas possibilidades. Deixa eu abusar. Canta um jongo pra gente. Canta o seu jongo. Jongo. Aproveitar que já teceu, agora tem que engomar. Engoma a roupa, mãe, que hoje nós vamos jongar. Engoma a roupa, mãe, que hoje nós vamos jongar. Bota a lenha na fogueira para queimar, que mamãe já tá chegando para um bigar. Bota tambor na fogueira para afinar, que mamãe já tá chegando para um bigar. Senhorzinho chegou, manda parar com a batucada. Senhorzinho chegou, manda parar com a batucada. Ele não sabe o que é isso, não sabe o que diz. Isso é jongo, é um bigada. Ele não sabe o que é isso, não sabe o que diz. Isso é jongo, é um bigada. Isso aqui é caxambu, tambor, engoma, pulita, martelo, mancador. Olha que coisa bonita. Isso aqui é caxambu, tambor, engoma, pulita, martelo, mancador. Olha que coisa bonita. Puxa! Salve, meu querido. Eu passava horas aqui te ouvindo, viu? Porque você é... Oh, coisa boa. Gratidão pelo convite. Volta mais vezes. Mais pra frente vou te chamar de novo, viu? Porque bora. É muito tô aí. Lindo isso, Thiaguinho. É muito lindo. Demorou. Marisa, tamo junto. Sempre. Olha, tudo de bom pra você. Pode contar. Pra sua mãe, pra sua família. É, enfim, para os seus amores, para os seus amigos, que essa arte continue Maravilha. A abençoar, porque você é um menino de ouro. De ouro e... Gratidão, gratidão. Fico feliz e honrado. Saiba que o sentimento é recíproco daqui, né? Te admiro um montão há muito tempo, né? Você já,
Já me conhece antes de eu ter essa mecha Você aqui, né? tá demais, você tá charmoso demais. Antes de eu ter. Bem antes de eu ter. Antes era só aqui, agora tá começando a pintar aqui do lado. Eu falei, caraca, velho. A Com 34 anos. É a paternidade, E já. ela vai trazendo, vai iluminando, sabe? A nossa. Vai prateando, É né? pra ti, amor. Eu. Um beijo enorme. Beijo, beijo, Marisa. Me Tamo junto. bem, viu? Axé. Não, a mim também. Tamo junto. Axé. Gente, procurem ouvir Tiago da Serrinha. Toca com o Hamilton de Holanda. Enfim, toca. Já tocou com um monte de gente fantástica por aí. É, no DVD, as meninas do Brasil, ele que está tocando. Tiaguinho, assim, toca uma percussão. Vocês não têm ideia, sabe? E é essa simpatia, é esse menino que eu vi crescer, né? Da Serrinha para o mundo, literalmente para o mundo. Sou muito fã. Procurem ouvir, compõe muito bem. E agora ele me deixou mesmo muito emocionada. Eu tô precisando mesmo botar essa emoção para fora, porque tem hora que só assim, né? Então vamos lá. Agora eu vou chamar a nossa querida Clara para dar continuidade nesse fio que já começou lá em cima, né? Já começou com uma energia jungueira, de uma energia de luz, né? Oi, Oi, Clara! tudo bem? Estava ouvindo aqui o Thiaguinho. Que música bonita. Nossa, E eu ele é. fio também. Eu também fio. Então, tem tudo a ver, ele falando. Fio, Lindo, tem outra minha roca está aqui do outro lado da mesa. trilha. Ai, será que dá para ver essa roca? Dá! Tá dentro do armário. Você espera um pouquinho para eu tirar? Porque tá dentro do armário ainda. Peraí, só um minuto, então. Vai conversando aí que eu já volto. Ah, eu Peraí. vou falar aqui. Gente, vamos ver essa roca. Olha, enquanto isso, enquanto a Clara foi ali, olha esse cenário. Gente, vai olhando esse cenário. Vocês verem a qualidade nossa prova. Yaris, beijos. Daiane entrou. Quem mais está aqui? Virgínia. Aqui. Voltando. Peraí, que agora eu Marina. vou tirar a câmera daqui e vou virar para baixo. Peraí. Tá. Dá para Havana. ver? Tá. Pronto. Gente, Essa é a minha roca. olha. Os pedais aqui embaixo. Acho, não sei se dá para ver direito. Tá dando. Isso é muito mágico, né? Mas ela é Eu amo fiar. moderninha, né? Não, Ela é essa aqui é moderninha. moderna. Essa aqui é uma das mais modernas que tem. É, a Ah. marca dela, ela é uma Majacraft, aqui a marca dela. É uma Majacraft, é uma marca da Nova Zelândia. Essa aqui tem dois pedais. Ela é uma double drive. Por que que ela é double drive? Porque eu tenho duas cordinhas aqui, que ela não tá montada, né? Uma Não estamos montada. vendo, mas Tá. Essa ah. aqui é uma. Ela tem duas Sei. cordas, tem dois sistemas. É, uma cordinha vai fazer girar a bobina e a outra cordinha faz girar essa parte aqui que a gente chama de flyer. Então, ela é uma double drive, porque ela tem duas maneiras, de tensão. Ou seja, ela é bem moderna. Ela é bem moderna e ela é bem cara. Ela é uma das. Foi um investimento, né? É Foi, eu demorei 3 anos para me dar uma dessa, porque. Voltando. Porque era muito caro. Embora eu fiasse bastante, eu primeiro comprei umas mais baratas. Eu tive duas rocas antes dessa. Até que um dia apareceu essa aqui. Eu comprei usada, que ela custa uns 1.500 dólares, mais ou menos. Né? E é tipo. É, essa aqui é, porque ela é madeira maciça. Tem muita roca que é feita em Ela plywood. é uma preciosidade, Ela né? Ela é pesa, linda, exato, exato. linda. E aí tinha, assim, aqui ainda tem muita roca antiga para vender, mas não vale a pena não, viu? Quem tá pensando em comprar uma roca, não compre roca antiga, que você vai ter mais trabalho do que. A não ser que você que goste É, de da renovar estética, as né? coisas.
Exato. É. Isso, mas para afiar mesmo, não vale a pena. É igual o carro de velho, né? Vai te dar mais trabalho do que quilometragem. Vai ter que refazer as bobinas, exatamente. Vai ter que refazer as bobinas de madeira, tudo. Essa aqui é moderna. Mas enfim, eu faz muito tempo que eu não fio, porque eu não tenho mais tempo. Antes eu tinha mais tempo para afiar, mas é uma das atividades que eu gosto muito de fazer para relaxar. Pra... vontade de fiar, boa vontade. Olha, eu tinha muita vontade de fiar, né? Tinha muita gente aqui que... Quando eu cheguei aqui, essa coisa mesmo, a gente brasileira, a gente perdeu esse contato, né? Com essa fiação, perdeu. E assim, é raro encontrar um lugar que tem uma roca, é raro encontrar, nem fuso, mas se tem aí no Brasil, né? É raro de encontrar. E aí eu comecei a afiar, e assim, é bacana? É, mas não pelo motivo que a maioria das pessoas pensam. Tipo, ah, eu vou começar a afiar porque agora eu não quero mais comprar fio pronto, eu vou fazer o fio para minha própria blusa. Demora tanto para você fiar uma quantidade. É. Não só demora muito, quanto demanda de você uma dexteridade para você fazer um fio regular. Então, se você vai fazer uma blusa de tricô, eu sou professora de tricô, né? Então, se você vai fazer uma blusa de tricô, você vai precisar, para o meu tamanho aqui, que eu não sou pequena, eu vou precisar mais ou menos de uns 1.200 metros de fio, né? Mais de um quilômetro de fio. Então, eu tenho que fiar tudo na mesma espessura do começo ao fim. E fiar tudo, como é uma atividade mecânica, né? Você tem que manter o seu corpo parado na mesma posição por horas. Porque qualquer alteração que você faz na postura pode alterar também o resultado do seu fio. Então, demanda uma imobilidade, demanda... Agora, sim, para meditar não tem nada melhor. Vai vir os traumas da sua infância tudinho, viu? Vai toda a subjetividade de outras vidas. Isso, não, vai vir. Tem hora que você começa a chorar, você não sabe por quê, porque você lembrou de um negócio que você achava que já tinha esquecido. É, do bem pro mal. Tem alguém perguntando aí quem eu sou? Eu acho que a minha ideia seria essa mesmo, né? Assim, recuperar, sabe? Sim. Pedaços de mim, onde é que eu estou? Sim. Onde é que eles estão? Eu acho que faz parte. Faz parte de experimentar, exatamente. A gente não conhece, a gente já está tão afastado dessa da cultura têxtil, né? Que é uma cultura com tantas etapas, que não, mal não faz. Mas vamos botar os pés no chão. Não é isso, né? Não é pois fazer. É. Produção. Inclusive porque a atividade de fiar era considerada no passado, quando ela era necessária, quando a gente não tinha loja de tecido em toda esquina de casa, ela era uma atividade considerada extremamente tediosa. Era uma atividade pesada porque não acabava nunca e tediosa, que para você conseguir manter exatamente essa regularidade do fio, você tem que fazer horas pedalando aquele negócio. E não acaba nunca por causa do ciclo, por causa das seasons, esqueci o nome em português, por causa das sessões, não, da temperatura, outono, inverno, verão e primavera, né? Estações, obrigada, desculpa, acontece às vezes. Cada vez que a estação muda, assim, tem horas que tem que pegar a ovelha, tosquear a ovelha, depois tem que lavar né? Exatamente, tem todo aquele processo... E ele é contínuo, porque você está sempre... Na verdade, né? Exatamente. Exatamente. É pesado, né? Era muito pesado. Também quero conhecer a Clara. Tem algo de cearense? Eu sou 100% cearense, de pai e de mãe. 100% cearense, né, Clara? Então, eu proponho um brinde. Eu proponho que a gente faça um brinde. Um brinde. As fiandeiras. Um brinde às fiandeiras. Bem pouquinho, porque também se beber muito, o vinho fica irregular. A gente brinda por vocês, fiandeiras. Fiandeiras, vocês ficam só olhando. Eu vou só olhando, mas eu queria dar, então, a essas fiandeiras, essas mulheres incríveis, né? Que deram, literalmente, a vida. A esse ofício. Exatamente. Eu tô sem taça aqui, mas beba por mim, por favor.
recebo, mas claro, não tem problema. Né? Deve ter alguém brindando aí comigo também, com a gente. E aí é isso, assim, começamos o nosso fio, né? Literalmente, né? Fomos literalmente pro ato mesmo de fiar. Que são essas surpresas que o fio em, as cinco encontros tem me possibilitado, né? E aí eu queria começar fazendo meu manastê bordado, dizendo que a bordadeira que habita em mim está lá. Igualmente, namastê bordado para você também. A bordadeira que habita em mim, Saúra, a bordadeira artesã, a jornalista que habita em mim, que eu sou jornalista também, habita a jornalista que habita em você, que está fazendo toda essa série de entrevistas. Eu não tenho assistido todas, eu tenho assistido algumas só. Eu acho que teria dado uma boa jornalista. Eu sou jornalista, trabalhei 16 anos. Eu sou pedagoga, né? Acho legal. Que eu teria dado uma boa jornalista se eu tivesse tido esse acesso, né? Assim, que sobrou, na verdade, de opção, em princípio, foi fazer o magistério. E aí, eu acho que nem foi assim que eu queria. Eu acho que foi o que apareceu. E aí eu fiz. Sim. Sabe? Sim. Mas eu perfeitamente poderia ter feito jornalismo. Eu acho que eu teria sido feliz também, tá? É que eu cansei um bocado do jornalismo, mas é claro que o treinamento sempre fica, né? A gente vai acumulando. Eu fiz tanta coisa, a Iris entrou agora, eu acabei de me lembrar. A gente tava outro dia, não sei por que estava falando de massagem, eu falei, Iris, eu sou formada. Eu fiz um curso de extensão na Universidade Estadual do Ceará, em medicina chinesa. Então eu posso, e comecei um curso em São Paulo, que era de acupuntura, mas eu nunca terminei. Mas eu posso fazer shiatsu, eu tenho hora suficiente para abrir uma clínica, se eu quisesse. Mas faz muitos anos, né? Faz quase 20 anos essa história. Eu ainda morava em Fortaleza. E aí eles falaram assim, mas claro, o que que tu não fez ainda dessa vida? Matemática. Matemática eu não fiz, mas eu fiz um semestre de... também não seria o meu forte. Eu estudei um ano de biologia, eu fiz um ano de biologia, eu fiz um semestre de ciências sociais, né? Aí terminei jornalismo. Aí quando eu vim para cá, pro Canadá, eu fiz belas artes. Né? Eu fiz outra faculdade. E aqui é muito diferente daí, né? Porque o Belas Artes daqui, e o meu foco foi em estúdio, quer dizer, artes práticas. Então não era, tinha muito pouca teoria. Teoria era o mínimo que tinha em termos de disciplinas, né? E na maior parte do tempo a gente estava fiando, tecendo, pintando tecido, fazendo coisas, objetos, fazendo instalações, o que fosse, né, com as mãos. É uma faculdade realmente prática, né? Uhum. E a minha formação, né, a minha especialização, porque Belas Artes, Estúdio Artes aqui podia ser cerâmica, podia ser impressão, né, xilogravura, não só impressão, xilogravura, mas tudo, linotipo, xilogravura, metal, não sei o que, tudo é uma outra disciplina. Mas eu escolhi a parte que entrava, que abraçava têxtil, né? Que abraçava... Quando a gente fala têxtil, a gente pensa em pano, pensa em tecido, mas não era só isso. Era a parte têxtil e, ao mesmo tempo, outros objetos, por exemplo, concreto, madeira, vidro, né? Todas essas outras materialidades também poderiam ser usadas no contexto da fazeção de arte lá na faculdade. Então, eu fiz mais 4 anos... Outra graduação, quando eu cheguei aqui, pois é, sim, mudou a minha vida, sim, diga. Antes da gente continuar esse fio, eu só queria dar um parabéns ao Milton, porque hoje é aniversário dele. Ah, feliz aniversário, Milton! Aniversário, querido bordadeiro, você é um amor, assim, é um artista tanto, talentosíssimo. E tem me ajudado muito com pessoas, né? O John Milton, ele tem, assim, ele conhece tanta gente, ele já fez tanto isso que eu estou fazendo aqui, ele já fez e faz e continua fazendo. Ele é um curioso, assim. Então, eu agradeço muito por ele ter me apresentado pessoas incríveis que já vieram aqui, outras que ainda vão. Então, eita! Viva! Feliz aniversário, John Milton! Mais um leonino, né? Eu fiz sexta, a Abadia fez... Foi, eu fiz sexta, a Abadia fez ontem, ele fez hoje. Então, assim. Não, eu sou de escorpião. Sol.
Eu sou de escorpião. Você é de escorpião. Maravilha, maravilha. Escorpião. Aí agora que você já fez esse, essa fiação toda, né? Que abriu assim. Desfiei o rosário. É. Eu queria saber assim, mas como que começou essa coisa de bordado, né? Como é que começou aqui? Eu não tenho nenhuma história bonitinha pra... Assim, minha história é o contrário das histórias de todo mundo, né? Assim, ai, aprendi com a minha avó, aprendi com a minha tia. Na verdade, eu fui desestimulada pela minha tia. A minha tia Osana, minha tia mais velha, que é uma bordadeira de mão cheia, tudo que ela faz é perfeito. A tia Osana bordava, e fazia assim, ela fazia crochê junto com a minha avó, ela era enfermeira, quando ela estava em casa no final do dia, ela e a vovó sentavam, eu morei um tempo na casa da minha avó, sentava no, no terraço lá para... Em que lugar? Fortaleza, sempre Fortaleza. Eu sei, mas qual o bairro? Fortaleza? Em Fortaleza eu morava na Parangaba, morava na periferia lá, morava na Vila Peri. E aí a minha tia, quando estava em casa, ficava bordando com a minha avó, e, ou costurando, fazendo alguma atividade manual. E aí, quando ela estava fazendo crochê, eu pedi para aprender, eu tinha 7 anos de idade. E a minha tia é maravilhosa, minha tia é incrível, tia super paciente, além de talentosa, tudo. Então ela me ensinou a fazer crochê, eu fazia um monte de nó e ela dizia que estava lindo e tal. Pois é. Aí ela mudou de projeto. Isso ela crochetou uma coxa que ela até me deu. Essa coxa está aqui no Canadá hoje comigo. Eu ainda uso. É, ela não está aqui presente nessa sala, mas de vez em quando eu uso para cobrir o sofá. Aí a titia, eu pedi para minha tia me ensinar a bordar. E aí, porque ela estava bordando, ela mudou de projeto, né? Acabou de fazer a coxa, foi bordar. E aí eu pedi para ela me ensinar. E aí eu passava mais tempo desfazendo do que bordando. E aquilo me irritou. E eu pedi para ela desfazer. Desfazer é muito chato. E aí, num dado momento, ela pegou o bastidorzinho, tirou da minha mão e vai fazer crochê. Tipo, não dá. É, não dá. Não dá. Aí... Não, aí eu não bordei a vida inteira. Eu não bordei até os 37 anos de idade. Eu não bordei nada. Nem gostava, nem achava muito. Eu achava bonito, porque é bonito, mas não tinha curiosidade em nada. Quando eu comecei a faculdade, a minha professora, minha primeira professora que eu conheci lá, ela adorava bordar. E aí ela começou a apresentar vários artistas que ela gostava. E aquilo atiçou a minha curiosidade, mas atiçou a minha curiosidade. Era mais uma coisa que eu ia testar. E aí foi quando eu bordei. É, por um projeto que teve na sala de aula, projeto valendo nota lá, né? Que as nossas provas, na verdade, não são provas escritas, são projetos de arte que a gente apresenta. E aí eu bordei a carta do Fernando Pessoa, né? Todas as cartas de amor são ridículas. Eu bordei completo um poema no tamanho. Só quem nunca escreveu uma carta de amor. Exatamente, eu bordei. Eu não bordei o poema, na verdade, eu fiz um projeto, eu pedi para os amigos meus bordarem escreverem uma carta de amor e eu escolhi uma. E eu bordei aquela carta de amor que eu tinha recebido, que não era para mim, tá? Era alguém escrevendo para alguém. E aí eu bordei aquela carta e foi assim, é, curti. E tinha sido a véspera da eleição da presidenta Dilma, em 2014. E aí, pois é, mas esse é o segundo. O primeiro tá guardado ali. Existe um outro que veio antes desse, que eu bordei 3 dias antes da eleição, coloquei no meu perfil. E fui dormir, e quando eu acordei no dia seguinte, eu tinha 2.000 likes, tinha um monte de gente me xingando no Facebook, e tinha um monte de gente querendo ser meu amigo no Facebook, porque uma amiga minha, que era afiliada ao PT, indicou essa página, indicou a minha foto para a página do PT, e eles reproduziram lá, né? Então, foi meus 15 minutos de fama. Viralizou aquele negócio, as pessoas começaram a me conhecer naquela época por causa disso. E essa aqui foi a segunda, essa aqui eu fiz esse ano, a outra eu tinha feito em 2014, né? Ah, e tá aí? Não tá aí pra gente ver. Não, nem sei onde é que tá, na verdade. Eu tenho uma caixa que eu boto algumas peças, alguns trabalhos que eu fiz, eu gostei, e que de vez em quando... Tá no seu perfil, a gente acha. Acha assim. Mas essa aqui tá mais bonita do que a anterior. Eu nem fiz o acabamento dela, né? Porque a pessoa tem preguiça. Aqui. Essa aqui é bordada. Essa aqui é bordada no tule. É, eu tô vendo. É. Aqui. Dá pra mão atrás. Obrigada.
Obrigada. Essa aqui é que eu digo que é meu espantaminion. Eu deixo ela bem visível no meu perfil, em highlight. Porque já... todo mundo chega, já olha. Já olha. Eu também sou assim. Eu boto logo Lula livre. É, exato. Desculpa, tá? Exatamente. Eu não vou no seu. Você, por favor, não venha no meu. Exatamente. Entendeu? Você já sabe que aqui é Lula. É. Você sabe que aqui é de esquerda. Pois é. Exatamente. Claro, exatamente. Vai. Vem quem quer. Vem quem quer. Exato. E aí, assim, foi que comecei a abordar. Mas não era... Eu sou professora de tricô, como eu falei antes. Eu trabalho numa loja aqui, eu dou aula de tricô. Tenho meu canal no YouTube, que é o youtube.com/clarabeauty. Tem 11 mil assinantes, tem um monte de tutorial lá. E aí eu comecei a abordar como... Não, já que o tricô virou o meu trabalho principal, que eu trabalho numa loja e dou aula, o bordado vai ser meu hobby agora. Pois é, mas não é meu hobby, né? Virou trabalho também, porque agora eu tô pegando encomenda, exatamente, tô recebendo um monte de encomenda, e aí tem agora um clube do bordado, que era um projeto antigo que eu queria fazer, e por causa do Covid, né, que o Covid, sendo muito egoisticamente falando, né, assim, e lamentando profundamente as mais de 110 mortes que já aconteceram no Brasil, eu sou muito privilegiada de nem estar morando no Brasil nessa altura do campeonato, né? Estar morando no Canadá, onde aqui as coisas aconteceram muito mais tranquilamente. E, graças a Deus, ninguém da minha família que foi atingido. Mas, pessoalmente, o Covid me ajudou, porque como manteve as pessoas em casa, as pessoas estavam em busca de um outro hobby, em busca de alguma coisa para fazer. E eu desengavetei esse projeto de fazer o clube de bordado, né? E aí, para fazer companhia às pessoas que estão em casa. Sim, sim. Mas... Na verdade, isso serviu como um apoio. Exato. Né? Quando eu mudei de Fortaleza, eu fui em 2004 morar em São Paulo, né? Então, eu saí de Fortaleza e fui morar em São Paulo. Não conheci ninguém, não tinha família lá, tinha poucos amigos e tal. E lá foi onde eu aprendi a tricotar, eu não sabia... Praticamente não existe tricô em Fortaleza, né? Se alguém sabe tricotar é porque alguém de fora ensinou, mas não faz parte da nossa, não faz parte ainda, pelo menos, da nossa cultura. O crochê faz, mas o tricô não. E eu não sabia tricotar. Então, quando eu fui para São Paulo, eu aprendi. E essa coisa de ter um grupo de tricô, que a gente se encontrava uma vez por mês, me ajudou imensamente. Me ocupou os dias que eu não estava no grupo, porque eu queria sempre tricotar e ter alguma coisa nova para levar e mostrar para as amigas do grupo, né? E me ajudou a fazer novas amizades a partir de uma coisa em comum que era esse hobby, né? Então, assim, existe uma dimensão muito grande, assim, historicamente, né? Todos esses trabalhos manuais, não só o bordado, mas todos os trabalhos manuais que existem, eles são Como a mulher antigamente não podia trabalhar fora de casa, só podia trabalhar dentro de casa, criou-se o hábito de inclusive, trabalhar em grupo, né? Todo mundo se reunir na casa de uma pessoa só para economizar na eletricidade, na luz que seria necessária. Exato. Existe esse lado triste, né? De pensar que também foi uma questão de sobrevivência, de economia. Todo mundo vai trabalhar junto na casa da fulana, porque aí só tem uma luz, vão economizar na luz, no caso dos lugares que precisavam de aquecimento, né? Na Europa, por exemplo, as guildas, elas se formaram por isso, porque você trabalhando na guilda, você não precisava ter aquecimento em todas as casas, você tinha só no lugar onde a guilda se encontrava. Guilda é o quê? Hã? Guilda. É o guilda. A guilda é uma cooperativa, né? É a avó da cooperativa, né? Você junta, né, várias bordadeiras, várias fiandeiras, várias tricoteiras, várias tecelãs se reúnem, né, para fazer uma cooperativa para dar conta de grandes demandas de trabalho, né? E ali não existe um patrão, não existe um empregado. Todo mundo que trabalha ali, né, tem os mesmos shares, a mesma participação. Então, assim, os grupos, hoje em dia a gente não precisa mais disso, né? A gente tem todo o conforto de ter luz, eletricidade, aquecimento em casa. Mas, e permaneceu historicamente a história do encontro de mulheres para a realização de trabalhos manuais. E é nesses lugares que eu percebi, quando eu morava em São Paulo, eu organizava encontros de tricô, né?
nesses lugares eu percebi que quando essas mulheres se reúnem lá, elas falam muito pouco dos filhos e dos maridos. Elas falam mais de si mesmas. Porque finalmente elas encontraram um nicho, um grupo de amigos que nem são formados por mulheres, que são as mulheres, as esposas dos amigos do marido, nem são as mães dos amiguinhos dos filhos. É um grupo dela. É um grupo que, assim como o homem tem o grupo, né, do trabalho para ir tomar uma cervejinha na esquina, a gente não tem, mulher não tem, porque quando termina o trabalho a gente corre para casa para tomar conta dos filhos, fazer o jantar, né, se arrumar para o dia seguinte e tal. O homem ainda tem esse espaço de lazer, de fazer um happy hour, que graças a Deus a gente está mudando essa realidade e está cada vez mais fazendo nossas amizades e tal. Mas a geração que tem hoje 60 anos, depois que os filhos saem de casa, vão fazer o quê? Né? Tem toda uma questão aí, muitos fatos históricos. Eu tô enrolando. Interligado, na verdade. Exato. Né? Então, assim, como eu tive isso em São Paulo, né, a formação de um núcleo de amizade a partir de um hobby, que eu entendi como isso funcionava, e isso me ajudou profundamente, né, a viver mesmo, sabe? A desenvolver socialmente na nova sociedade de São Paulo, quando eu saí de Fortaleza e fui para lá. É, quando começou a história do Covid, eu falei, não, agora é o momento de lançar o Clube do Bordado, porque eu sei que vai ter gente em casa passando por isso, né? Querendo ter uma companhia, querendo conversar sobre outra coisa, querendo aprender algo novo. Aí eu falei, ah, então vamos começar o Clube do Bordado agora. E aí foi isso que aconteceu, né? Lançado em maio. Onde? No Face? Na plataforma do Face? Isso. É, lá porque eu consigo manter o grupo fechado, né? E aí as pessoas, e tem como as pessoas deixarem, eu posso fazer live lá, as lives ficam gravadas, né? As pessoas podem comentar durante a live e eu respondo na hora, né? Porque o que acontece assim, são aulas, né? O meu grupo, o meu clube do bordado, que o grupo que eu organizo, ele tem um bordado, digamos, um bordado oficial, né? Inclusive o bordado oficial desse mês é esse aqui. Ah, peraí. Vou tirar os comentários. Tá aqui. Tá, esse aqui é o bordado desse mês. Tem até uma cerejinha aqui que tá fora do tecido. Não é fofo? Também achei. Tá. Esse aqui é o bordado desse mês, né? Então, no dia 1º de agosto, as pessoas recebem esse desenho. As pessoas que moram nos Estados Unidos ou moram aqui no Canadá têm a opção de comprar o kit. Eu não mando o kit pro Brasil porque o correio tá fechado daqui do Canadá pro Brasil. Senão eu poderia vender. E aí as pessoas recebem o desenho, transferem pro tecido que escolherem e durante 3 sábados consecutivos naquele mês, eu faço uma live no Facebook, onde todo mundo pode assistir, eu vou mostrar como é que borda e vou ensinar isso, vou ensinar aquilo e é isso que assim funciona. É assim que funciona. É. E hoje à noite ainda vai ter outra live que é para abordar essas romances. Olha. Tá, assim que a gente, assim que a gente acabar aqui, uma hora depois eu entro live e eu vou mostrar como é que borda essas romanzinhas pequenininhas. Vira o quê? Um bottom? Eu fiz um broche dessa aqui. É, um broche. É. Uhum. Mas você pode simplesmente tirar, porque eu lavo a minha roupa na máquina. E eu não gosto de deixar essas coisas na máquina porque eu acho que estraga muito rápido. Então eu prefiro colocar o brochinho que você tira. Pois é. É isso. Aí, live daqui a pouco, pessoas que estão aqui. Quantas pessoas tem lá no clube? No momento tem 31 pessoas inscritas. 31? Tem 31. Ainda é pouquinho, eu ainda quero mais. É. Ainda quero mais. Ainda consigo saber o nome de todo mundo, ainda consigo chamar todo mundo pelo nome, ainda consigo ver o que todo mundo está fazendo. As pessoas ainda me escrevem PVT, eu ainda consigo responder no horário hábil e tal, ainda tem 31 pessoas, mas a minha ideia é expandir um pouco mais ainda, né? Que é online, né? Então não preciso do espaço físico. E eu tenho muitos vídeos, eu tenho feito muitos vídeos ultimamente, vídeo tutorial, de novo, que ficam lá no YouTube. Então, algumas perguntas as pessoas vão me fazendo, eu respondo, mas eu também já faço vídeo, porque eu sei que essa pergunta vai voltar, e quando ela voltar, eu posso referir ao vídeo que tem e vai ficar guardadinho lá. Perguntar uma coisa, todo mundo pode entrar no grupo? Todo mundo.
adquirir o kit, nada. Não, todo aí. Mundo... Não, existe um site chamado Patreon, que o link está no meu perfil, patreon.com, aí tem / L'Atelier de Clara, porque eu ia fazer só em francês, eu não ia fazer o clube em português, mas teve uma demanda imensa. E aí eu abri os dois, eu tenho uma clássica em francês e uma clássica em português. E tem muita gente, tem muito brasileiro que quer aprender francês, que entrou no francês também. Exato, aproveitar para treinar, para praticar o francês. E aí você se inscreve, o pagamento mínimo, né, que quem quer participar é de $10 americanos, que é descontado no seu cartão de crédito. E o que inclui esses $10? Inclui os desenhos, são 3 desenhos. Tem esse desenho oficial, tem um outro design e tem o design pequenininho que é para fazer o broxinho. Né? Então você recebe 3 desenhos por mês e tem as aulas e o plantão tira dúvidas, que é 24 horas, né? Porque eu tenho insônia também, acordo de madrugada, vejo que tenho dúvida, já respondo logo. Né? Tem... Pois é. Exato. Tem todo... Não, só tem uma hora de diferença daqui para aí. Então, nem é desculpa do fuso horário, porque eu não consigo dormir mesmo. E aí tem muita gente que quer tirar dúvida. A gente está no começo ainda, né? Que aí não quer botar no grupo, aí manda foto em PVT, né? Privado, para eu corrigir e tal. Então é assim que tem funcionado. Está sendo bacana. Porque é acessível, você faz o que você pode fazer e o que você sabe fazer. Né? Tem bordadeiras lá que são incríveis, que são super experientes, que fazem o desenho melhor do que eu. Né? E tem outras que estão começando, aí tem mais vergonha, tem mais restrição, tipo, não tem problema, cada uma vai do seu ritmo e cada uma tem uma beleza diferente, né? A beleza da experiência e a beleza da singeleza do começo. Agora, você pode mostrar um pouco mais dos seus bordados pra gente ver? Vou, posso pegar assim. Esse aqui foi um quadrinho que eu fiz, que inclusive está vendido e eu ainda não fui deixar, e a pessoa também não veio aqui em casa buscar. É uma telinha. Esse é meu. É uma tela. É uma telinha bordada. Você usa qual linha, claro? A mesma DMC. A mesma, eu sempre uso. Não só necessariamente as DNC, eu uso fio perlé, eu uso o que tiver na mão, dependendo do que eu quero ver. Aqui, por exemplo, eu usei lã. Esse pedacinho aqui é de lã. Né? E aqui é algodão. Então, né? Eu gosto muito desses aqui, porque eu posso usar só um fio se eu quiser, ou dois, ou três, ou quatro, ou cinco, ou seis juntos. Pois é. Mas esse aqui tem um pouco de tudo. Tem um pompom aqui de lã também. Então, esse aqui tá vendido. Até pra minha amiga que não vai buscar ainda. O que mais tem? Eu fiz algumas experiências na organza. Essa que acabou de cair no chão, você tá com o pé rasgado. Essa aqui que eu fiz também. Essa aqui também é bordada na organza. Essa aqui eu terminei na semana passada, mas eu vou refazer. Esse aqui é um trabalho... É o ponto matizado, que eu não gosto desse nome desse ponto, acho que ele é um erro, né? Mas algumas pessoas conhecem, né? Esse pontinho aqui, que é o ponto mais de base, é o ponto mais básico do bordado, né? E que as pessoas acham que esse ponto é muito difícil e tal, e eu estava estudando para chegar à conclusão de que não é difícil. Você tem que saber coisas, mas difícil é a ginástica olímpica. E aí esse desenho não é meu, esse desenho é de um livro, mas eu estava estudando, né? E aí saiu isso aqui. O que mais eu gosto de bordar? Peraí, vou tirando. Essa flor amarela. Aqui em cima? Não, essa que estava na sua mão aí. Flor amarela que estava na minha mão. É laranja? Essa? Isso. É abóbora, né? É. É laranja. É o quê? É lã que você deixou pra fora? Não, é fio de algodão. É um pompom. É o pompom. É um pompom. Nossa. O mesmo pompom que a gente coloca em gorrinho. Eu gosto bastante dessas projeções, né? Gosto. Gosto de textura, gosto de jogar, brincar com as miçangas. Gosto de... Eu gosto muito de miçanga. Pois é, esse trabalho de... Sair, ocupar uma tridimensionalidade é uma coisa que me interessa, que eu gosto bastante, sim. Ficou lindo. E aquele passarinho
Ah, queria ver. Isso aqui foi uma aula que eu fiz também. Foi uma aula para aprender justamente a fazer o trabalho de pintura de agulha, né? Sim. E aí o resultado foi esse passarinho aqui, tá super mal feito, mas ficou bonito. Não tá nada mal feito, daqui tá super... Não, mas tem um zerrinho. E aqui é o avesso dele, o avesso e o direito do passarinho. Aqui é mais... Aí, atualmente, o que está rolando no YouTube foi que eu comecei a fazer durante todo o mês de agosto, né? Todo dia tem um vídeo com um ponto novo, com um ponto diferente. E tipo uma biblioteca, né? Um dicionário de pontos de bordado que as pessoas podem se referir. São vídeos curtos, vídeos de 2 minutos mesmo, de cápsulas, bem rápidas, mesmo direto ao ponto. Só mostrando Sim. como é que faz aquilo ali. Exato. E aí, até o dia 31 de agosto, todo dia vai ter um ponto novo. Né? Isso no canal do YouTube. No canal do YouTube. Exato. Hora tem acontecendo alguma coisa. É, né? Toda hora tem. Tem alguma promoção, tem algum sorteio, tem alguma aula, live. Sempre tem alguma coisa acontecendo. Né? Quando eu tiver em silêncio, é porque eu estou bolando a próxima coisa. Eu sempre estou inventando. Clara, e o que você sente quando você borda? Não vai ser nada bonita a minha resposta também. Não, normalmente é impaciência. Eu normalmente, quando eu estou trabalhando, eu estou irritada. É porque eu estou tão concentrada naquilo que eu estou fazendo. Sabe, sempre que eu tô bordando alguma coisa, primeiro, eu só bordo se for para eu aprender alguma coisa, se for para usa a técnica Stamp Work, uso, tá aqui, ó. Tô respondendo aqui o Jamilton, tá aqui, ó, Stamp Work. Uhum. Tá vendo? Essa aqui é um exemplo, mas eu tenho outro, porque não tem aqui. Tem uma flor que eu bordei que tá toda no Stamp Work também. Mas eu guardei ela em algum lugar, ela não tá. Mas eu gosto bastante. Acho muito fácil ser brega também com stamp work, tá? Eu tenho que tomar muito cuidado. Mas tem umas coisas bem bonitas também. Mas voltando. E aí, quando eu tô trabalhando, eu tô concentrada 100% naquilo ali. Eu não quero comer, eu não quero parar pra fazer comida. Eu não quero tomar... Não. Porque eu tô tão focada, tão fazendo aquilo ali... Que tudo me irrita. Quando o telefone toca, a pessoa atende, eu já atendo com raiva. Porque me tirou do meu estado de criação. E da mesma forma que quando a coisa acaba, que quando eu termino, já respondo, que quando o projeto acaba, é como se eu estivesse vazia. Tipo, nunca mais na minha vida eu serei capaz de ter uma ideia criativa de novo. Toda a minha criatividade eu gastei nessa peça, acabou. Esse é o pensamento que eu tenho. Oi, Renatinha! Renata é minha aluna. Renata, o que você acha? Eu vou perguntar agora ao vivo para você. Você gosta do Clube do Bordado? Faz o meu comercial aí. Ou não, né? Respondendo a outra moça que me perguntou antes, a Ana Paula, o meu canal no YouTube é youtube.com/clarabeauty. Que é o mesmo nome que eu tenho, que eu uso aqui no Instagram. Pode procurar lá. Né? Que tá rolando todos os pontos e tal. E aí bom, quinta-feira, por exemplo, eu vou fazer outra live com a Iris. A Iris estava aqui no começo, acho que ela deve ter saído já. Com a Iris, Flor de Iris. A gente vai fazer uma live lá no YouTube também para falar sobre fios. Mas aí vai ser mais fios para... Oi, Carlinha! Carlinha de Recife. E aí ela vai... Só porque ficou tão lindo e você acha que não falava. Ai, não. Eu tô falando de quê? Do passarinho? Não, falando de você, quando você disse que... Ah, quando... Você tem que... Não, a atividade foi... Pronto, acabou. Vou vender pastel agora na feira, porque nunca mais eu serei capaz de criar nada. É isso que passa, você fica... seca de criatividade. Aí demora uns dias. Aí quando se prolonga um pouco mais, porque às vezes se prolonga. E eu sou... Você está dizendo que tem
safra entre um projeto e outro? Tem. Porque assim, eu faço um de cada vez. Olha aí a Renatinha. Renatinha, obrigada. Te amo, Renata. Falando que ela gosta, que eu ensino muito bem. Eu paguei a Renata, gente. Eu paguei a Renata. Renata falando isso, que eu paguei por ela. E aí, assim, quando tá... Pois é, ó, a gente se identificando. A gente que fica irritado. É pra ficar irritado mesmo. Você tá em êxtase criativo. Exatamente isso. Você está lá dedicado, vivendo, comendo, respirando cada ponto que você está fazendo. O que que acontece? Toca o telefone. Chega alguém, chega um amigo na sua casa. Você tem que receber o seu amigo. Hã? Sem avisar. Sem avisar, pois é, né? E aí é isso. E aí, quando às vezes demora, porque assim, ao contrário da maioria das pessoas, eu só tenho um projeto de cada vez. Eu sou monogâmica de projeto. Eu sempre só tenho um projeto, seja ele o que for. Não é um de bordado, um de tricô, um de crochê. Não, só tenho um projeto acontecendo. E eu termino aquele projeto, eu vou do começo ao fim para poder mudar de projeto. Né? E quando eu digo isso, eu falo, eu acabo o projeto, eu faço acabamento do projeto. Da Dilma foi que... O retrato da Dilma foi que eu não acabei até hoje, porque eu não sabia se eu ia deixar ele aqui nesse bastidor, mas agora eu vou ter que deixar. Mas normalmente eu acabo 100%, faço a colagem, faço tudo direitinho, aí eu passo para outra coisa. E quando demora muito a aparecer uma ideia incrível para fazer, eu refaço algo que eu já fiz, porque... Existem alguns projetos, existem alguns pontos, existem algumas coisas que, tipo, você fecha os olhos, você já sabe como é que faz, você não exige tanto, né? E só o fato de você começar a fazer já te dá ideias para você melhorar tudo. Aí a coisa continua. Pois é. Quero fazer tarefas domésticas. Não, quem é que quer fazer tarefas domésticas? Ninguém quer fazer tarefas domésticas. No meio de um processo criativo. Exato. Não, exatamente, dá. Exatamente. Aí temos tempo fazer, né? Ainda mais agora da pandemia, que não dá para ter. Aqui não tem empregada doméstica, né? Aqui já é cultural não ter, né? É, exato. Mas não tem. Eu tenho saudade da moça que fazia a limpeza na minha casa de vez em quando, né? Mas aqui não dá, e também porque... Paciência, assim, tipo, eu trabalho de casa, então dá pra se organizar. É. Uhum. É só dá. Não se pegar tanto, né? Porque não tem essa pressão. Assim. Feita, assim. Né? Agora eu tô em plena mudança, porque eu tô instalando as luzes do estúdio, em breve vai ter microfone também. Aí meu estúdio tá aqui na sala, onde as janelas são um pouco distantes, tem uma janela lá e uma janela ali, eu tive que instalar a luz. Então, tá muito bagunçada a minha casa no momento, mas em breve eu espero dar uma botar organizada. Tudo. Exatamente. Deixa eu falar. A gente já tá no final. Oh, passa rápido. Sim, passa. Mas quero te agradecer. Eu que agradeço. Por você ter vindo trazer essas memórias, essas histórias, compartilhar. Muito obrigada. Falar do Clube do Bordado, né? Que é um projeto que você tem realizado com tanto carinho. Tá cortando muito um pouquinho. Carinho quem se dedica a ensinar, né? A trocar experiências, a fazer o saber, né? Eu ensino porque eu quero aprender. A outras pessoas. Eu acho isso primordial, assim, quem se dedica a ensinar. E eu queria então avisar que amanhã a gente tem a Rita. Eu só não anotei aqui o sobrenome dela. A Rita vem lá de Curitiba falar com a gente. Ela tem vários projetos. Inclusive, está coordenando o projeto O de Casa, Infantes e Filhos. Que é um projeto da Mônica Caso, e eu estou participando. Ah, sim, sim, sim. Ah, é? Que legal. Ela é uma das organizadoras. E quem vai tocar para a gente é uma grande amiga chamada Aline Gonçalves, aqui do Rio. Uma musicista, assim, primorosa também. Então, amanhã o Fio promete. E aí eu passo a palavra a você. Nossa, eu tô vendo, enquanto você tá falando aí, eu tô lendo aqui os comentários. Gente, muito obrigada. Olha, não precisa nem de Rivotril hoje. Obrigada pelos elogios. Obrigada, Marisa. Eu vou vir aqui uma vez por semana para encher a minha bola. Carlinha,
Você chegou um pouquinho tarde, mas eu vou ter outra live agora, daqui a uma hora, né? Que eu vou refazer a live para abordar a Romã. Porque eu fiz essa live na semana passada, mas a tia aqui esqueceu. A tia apertou o botão errado e a tia não salvou no IGTV. Aí tinha muita gente que estava com dúvida, que queria, estava querendo rever, não sei o que. Tá bom, eu faço outro. Então, Carlinha, daqui a pouco teremos outra live. Então fica aí, né? Já não sai daí, já fica aí, vou só mudar a blusa. Né? Pois é, faz conta que. Exato. E quem quiser participar no YouTube, tá tendo esses vídeos com os pontos, se você quiser aprender. Eu sou contra, tá? O ensino de pontos. É uma coisa polêmica que eu tenho para dizer. Sou. Mas fica para uma outra live, eu explico essa história. Mesmo assim, você pode aproveitar para ver. E quem quiser se inscrever no Cubo do Bordado, tem um link na minha bio do Patreon, tá? E você pode assinar e participar do mês de setembro. É. Obrigada, Marisa. Muito, muito obrigada. Namastê de bordadeira. Isso, que a gente está tendo aí. Sim, sim, sim. É, e trazer mais gente para vir bordar. Olha a Yarinha aí. Tu conhece a Yara? Yara Reis? Yara é maravilhosa, ela já veio aqui. Ah, ela já veio? Ah, eu quero, tô doida para fazer aula com a Yara faz anos. É, que a mamãe fala dela. Pois é, faz anos. Eu ainda assisto as lives que ela faz aqui para aprender as coisas com ela. Comprei dois buquês que ela criou ultimamente, mas eu ainda quero fazer aula com essa danada. Ela é danada. Muito. Muita gente danada. Olha, muito, muito. Então, gente, um beijo. Beijo, obrigada, gente. Obrigada. E daqui a pouco volta aí na minha live, que eu vou estar live de novo. Então, Milton, feliz aniversário de novo, hein, meu camarada? Feliz aniversário. Um beijo, viu? Foi maravilhoso. Igualmente. Tchau, tchau. Tchau.